Oi, minha gente. A minha receita para vocês hoje é um frango dourado. Este frango tem vários temperos, por isso que fica nesta cor assim. É muito delicioso. É feito no forno. A gente assa ele assim muito rápido, põe no forno e deixa lá quando vê já está pronto. Então agora eu vou mostrar para vocês a receita. Este frango já está descongelado. Já limpei, fiz uns pedaços menores, porque a sobrecoxa é muito grande. Então agora não tem nada aqui nesse frango. Para ele ficar dessa cor douradinha, a gente tem que pôr o sal para temperar. Eu tenho aqui uma colher de sopa de páprica doce. E uma colher de sopa de chimichurri, que é um tempero pronto. Mas pode ser qualquer outro tempero pronto também. Duas colheres de sopa de mostarda. Eu hoje estou medindo, eu usei aqui 3 coxas e 3 sobrecoxas. Eu estou medindo para vocês terem a noção de quantidade. Mas isso aqui é opcional, tá, gente? Eu se faço assim sem estar gravando o vídeo, eu ponho do meu gosto a quantia que eu acho que é o suficiente. Uma colher de sopa de mel, mais ou menos uma colher de sopa. Para essa quantidade de frango. Isso aqui é o mel, aquele mel puro, mel de abelha, tá, gente? Não é aquela glicose. É mel mesmo. Agora é só mexer, deixar uma meia hora mais ou menos, ou 1 hora, na geladeira. A gente não guarda a carne fora da geladeira. Para pegar bem o sabor e depois é só levar ao forno. Então agora eu vou misturar bem. Vou cobrir com plástico e vou levar à geladeira. Faz mais de 1 hora que está na geladeira, coberto com plástico. Então agora é só colocar numa forma. Eu untei a forma com óleo. O forno já está quente, em 250 graus. E agora a gente deixa no forno até ficar bem douradinho. Então, essa foi a minha receita para vocês de hoje. Se vocês gostaram, deixem seu like. Um beijo em cada um de vocês e fiquem com Deus.